O Ministério da Saúde incluiu crianças de 5 a 11 anos de idade no Plano Nacional de Imunização. A Agência de Vigilância Sanitária já havia autorizado a aplicação da vacina da Pfizer nessa faixa etária, desde dezembro de 2021. A vacinação deve começar ainda em janeiro e não será preciso prescrição médica. Mas o Ministério da Saúde orientou que os pais procurem um médico antes da vacinação. E na hora de receber o imunizante, as crianças devem estar acompanhadas dos pais ou com uma autorização por escrito. A imunização será por faixa etária decrescente, com prioridade para as crianças que possuem comorbidades ou deficiências permanentes. A primeira e a segunda dose serão aplicadas com um intervalo de 8 semanas. Esse prazo é maior do que o previsto na bula do imunizante, que é de 3 semanas. A vacina para as crianças tem uma dose menor do que a de adulto, cerca de um terço, e é fornecida em frascos diferenciados. De acordo com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, o Brasil tem cerca de 20 milhões e 500 mil crianças dentro da faixa etária de vacinação. Segundo dados do Civep Gripe, registrados até o dia 29 de novembro de 2021, 558 crianças de 5 a 11 anos morreram de Covid no Brasil. As mortes de crianças por Covid-19 superam a média anual de óbitos por doenças circulatórias, paralisia cerebral e câncer no cérebro. Algumas das principais causas de mortalidade nessa idade de 5 a 11 anos no Brasil. E as crianças vão precisar de passaporte vacinal nas escolas? Em Pernambuco, as escolas estaduais não vão exigir o comprovante de vacinação contra a Covid, assim como as redes municipais do Recife e de Jaboatão dos Guararapes. Até esta quinta-feira, dia 6 de janeiro de 2022, 66% dos adolescentes de 12 a 17 anos tinham tomado a primeira dose da vacina e 34% estão com esquema vacinal completo. Olinda, na região metropolitana, Caruaru, no Agreste, e Petrolina, no Sertão, são algumas das cidades que ainda não definiram se vão limitar o acesso das escolas apenas para crianças vacinadas. As escolas da rede privada também não se posicionaram por enquanto. São cerca de 1 milhão e 800 mil alunos na educação básica de Pernambuco, o que inclui educação infantil, ensino fundamental e ensino médio.